Oi, gente, novidade boa é onde? Na Bola Pets, é claro. Oil Fish, o novo lançamento da Lavizu aí para vocês, vou falar aqui agora. Oil Fish, um suplemento vitamínico indicado para cães e gatos de qualquer idade ou fase de vida. Com colágeno tipo 2, o melhor colágeno que se tem no mercado, e antioxidante EPA mais DH, livre de minerais pesados, vitaminas A, D e E, ajudar na manutenção, pelagem, ômega 3, vários tipos de vitamina em formato de óleo nessa linda bisnaga aqui para vocês. Oil Fish, um produto importado Lavizu aqui na Bola Pets, é claro. Valeu!